tenho a famosa EcoSport motor Rocan e ela tá fazendo um barulhinho na suspensão bem aqui, ó, nessa danadinha dessa peça aí, ó, tá vendo? Olha, quando eu balanço ela eu já noto que já faz um barulho chato. E levei pra fazer orçamento. O cara me disse que era a minha suspensão, teria que trocar os 4 amortecedores. E o problema todo é só a danada da bieleta que tá quebrada. Custa 32 a original e 25 a paralela. Vou trocar e faço o vídeo aí pra vocês. Se começar a fazer barulho na suspensão, não assusta não. Dá uma olhadinha na bieleta primeiro.